Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Aqui que fala é Lumito. Bom, gente, hoje eu estou aqui pra gravar um vídeo pra vocês mostrando as minhas coisas de slimes. E, bom, gente, eu não tenho muita coisa, mas eu tenho um pouquinho de umas coisas pra mostrar pra vocês. Eu vou mostrar algumas das minhas slimes, tá? A maioria das minhas slimes, elas são butter. Duas eu acho que são butters e as outras são normais. Eu não tenho muito slime, mas eu tento fazer bastante. Mas eu tenho que fazer... Eu tenho que comprar coisa de materiais de slime, porque já tá acabando. Então, bora lá. Gente, eu já coloquei esse plástico aqui, ó. Porque às vezes tá sujo, aí cai na mesa aqui, aí já viu, né? Então, aqui eu uso essa marca de cola, Maxi Cola, mas eu não gosto muito dela, então eu vou começar a comprar da Kit. E às vezes, quando eu for em algum lugar e tiver mais de 1 quilo da Acrylex, eu compro. Porque essa aqui não é muito boa. Ela tá meio sujinha. É da Maxi Cola que eu uso, tá? E esse aqui já acabou. Tinha um pouquinho ainda. E esse daqui já tá acabando. Eu comprei 3 tubos. Um tá cheio lá no quarto do meu pai. Aquele que compra as coisas pra mim. Pronto. Ah, gente, eu guardo tudo nessa cestinha, tá? Eu tenho aqui... Tem aqui meu hidratante, que eu uso da Nivea. Corantes, e eu tenho 3 cores. Eu tenho pink, azul anis e amarelo gema, tá? Eu tenho essas 3 cores. Eu tenho que comprar também mais cores. Bolinhas de isopor eu tenho rosa. Gente, também nesse aqui porque eu comprei um kit de slime clear, só que acabou a cola clear. Aí veio esses aqui. Bolinha de isopor rosa, bolinha de isopor verde, bolinha de isopor branca e bolinha de isopor azul. Aí tem colher, tem 2. Ela tá meio suja, que eu fiz slime com ela. Aí ela tá meio suja, mas é só limpar, tá sujo de slime verde. Aí tem esse creminho aqui, que ele... Acho que ele é de cabelo. Eu gosto de pôr ele, que ele fica bem cheiroso. Tem esse meio que... eu esqueci o nome, gente. Essência, mas só que eu mesma fiz. Tá no embalagem de perfume, mas não é perfume. Foi eu mesma que fiz. Se vocês querem que eu ensine a fazer, escreva aqui nos comentários. Esse potinho aqui de água borrifada, que eu coloco o meu Bodex, que eu vou mostrar aqui pra vocês. Tem esse pacotinho de estrelinha, que também veio. Veio 4 pacotinhos de estrelinhas e 3 glitters. Só que eu só tenho 2, né? Um que veio, né? Que é um pouquinho dourado, que eu já usei todos. E tem um que eu comprei. Tá aqui embaixo. Deixa eu pegar. Opa. Que eu comprei. Que é esse aqui, que é um roxo com branco meio que holográfico. Tá vendo? Glitter. Foi 80 centavos. Tá? Aí tem esse tubo velho de cola is. Essa aqui foi que eu usei pra fazer uma mistura de corante. Aí ficou dessa cor. Pra fazer um laranja, pra ver se pegava a cor. Mas ela acabou ficando marrom. Aí tem o tubinho e só uma colher. Deixa eu pegar aqui, gente. Cadê? O Bodex. O Bodex, gente. De tanto eu usar ele, de tanto sujo que ele tá, ele ficou verde. Ele ficou verde. Por causa dos corantes. Vou fechar ele aqui. Esse é o Bodex, tá? Ele é de 500 ml e já tá acabando.
Então não vai comprar mais. Ai, gente, então é isso que eu tenho. E eu vou arrumar aqui de volta pra vocês. Tem os 2 tubos de colas, eu coloco aqui. O hidratante. O saquinho de coisas. Coloco aqui também. Corantes. O glitter. O coisinha de cabelo. Potinho do água aplicada. Um potinho. Ah, tem um barulho. O potinho. Minha essência. E o potinho da misturinha. E fica tudo nessa cesta. E eu guardo aqui embaixo do meu rack. Eu tô usando um rack. Tá? E eu vou mostrar algumas das minhas slimes. Vou mostrar 2 delas, que são as Butters. Cadê? As Butters Slimes. Uma, que ela é verde, a que tava suja. Ela é uma Butter Slime barra Crunch. Que ela é Crunch também. Ela tem bolinha de isopor. Ó, gente. Ela tem glitter roxo, dourado. E junto com aquele lá, que é meio holográfico branco, né? Aí tem as bolinhas de isopor branca e rosa. E algumas azuis. E ela estica muito, só que ela tá butter. Eu não coloquei massa de EVA nem soft clay, que é a mesma coisa. Tá, eu não coloquei massinha, pula-pula, nada. Ela ficou assim. Não sei porquê. Ó, gente, tá vendo? Parece que eu coloquei neve instantânea. Ó. Ela não estica. Ela não estica assim de abrir, mas ela estica assim. Ela é bem boa. As bolinhas de isopor às vezes caem quando eu estico ela, mas ela é bem boa. Tem outra que eu disse que eu fiz aquelas misturinhas, que eu mostrei pra vocês. Que o potinho tava sujo, né? Aqui, ó. Ela é uma bem pequenininha, ó, bem pequenininha. E ela tava laranja, só que ela ficou dessa cor. Ela ficou dessa cor. Com marrom, sabe? Aí ela tem bastante glitter. E ó, também ela tá bem. Só que ela tá mais dura que aquela. Essa aqui não tem bolinha de isopor. Ó. Tá, gente? Elas não estão fazendo clique. Tá? Esse aqui é o barulho do plástico. Eles estão caindo. Esse aqui é o barulho do plástico. É que eu já vi uma mulher gritar. E, bom, gente, é isso. Eu queria mostrar mesmo um pouquinho dos meus materiais pra fazer slime. E no próximo vídeo eu vou tentar fazer uma slime bem bonita pra vocês. Bom, gente, obrigada por assistir. E se inscreva no canal, deixa o seu like. Tá bom? Então, tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijo pra vocês.